Hoje os exaltamos como padroeiro desta cidade, desta paróquia. Que Deus Todo-Poderoso, pela intercessão de São João Batista, abençoe essa fogueira e a todos os trabalhadores e a vocês que estão aqui, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E esse é o momento esperado da nossa contagem regressiva. Vamos nos voltar à nossa queridinha. Vamos aguardar. Você que ainda não pegou seu celular, não perca a oportunidade de registrar esse momento único. Vamos na contagem regressiva. Atenção, produção técnica, é com vocês. A magia está no ar, vejo fogo na areia, o cavalo vacilar, isso é coisa de cinema. Atenção, senhoras, atenção, senhores. Que maravilha ter vocês aqui. Finalmente eu descobri que a única razão para estar vivo é curtir a vida e poder sentir essa emoção com vocês aqui e agora. A felicidade existe em quem sabe desfrutar de cada momento da vida. Vivam o agora, vivam o hoje, porque o amanhã é uma promessa. Vocês estão preparados? Eu não ouvi. Vocês estão preparados? Para a queima da maior fogueira do Brasil? Então contem comigo. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
São João, toda alegria no meu coração. São João, toda alegria no meu coração. Está aí a nossa grande fogueira sendo queimada e durante a nossa festa ela vai queimando lentamente. Com certeza nós vamos poder dançar muito, pular, nos alegrar ao calor desta fogueira. As autoridades presentes para se dirigirem ao camarote das autoridades, onde poderão continuar festejando, né? Saboreando as comidas. Convidamos então as autoridades que se dirigam, que está reservado. O show de fogos foi maravilhoso também. Quem gostou?